O preço do Bitcoin superou 1.200 dólares. É a maior cotação da história do sistema. A maior cotação desde lá de novembro de 2013, quando o Bitcoin tinha atingido então o seu pico máximo de preço, que foi cerca de 1.100 e poucos dólares. E esse preço nominal foi quase batido no começo de janeiro, mas agora definitivamente esse preço foi superado e bateu 1.200 dólares. Então, a maior marca da história do Bitcoin. Em outros vídeos eu vou falar o porquê que isso é importante, qual é a importância do preço do Bitcoin para o sistema, para a saúde do sistema. E também em outros vídeos eu vou explicar ou tentar ajudar e elucidar o que justifica esse preço, quais são os fatores por trás desse aumento de preço nesse momento. Mas o vídeo de hoje, na verdade, é sobre o call da Empiricus, aquela casa de research famosa pelas suas previsões muito sensacionalistas, porque no começo de janeiro, no dia 2 de janeiro, o seu analista, o Ricardo Schweitzer, publicou um post na sua carta aquela de mercado em 5 minutos, dizendo que ele não recomendava Bitcoin para ninguém. E aí, 3 dias, naquele dia, o Bitcoin estava chegando perto dessas máximas novamente, estava em 1.100 e poucos, e aí 3 dias depois, o preço caiu, teve um crash, veio as notícias alarmistas como sempre, ah, o crash do Bitcoin, o Bitcoin vai morrer, o Bitcoin estourou a bolha. Isso foi 3 dias depois do Ricardo escrever que não recomendava ninguém, e a Empiricus aproveitou isso e deu uma tuitada cutucando todos os entusiastas de Bitcoin, dizendo, viu, bem que o Ricardo avisou que não era para comprar o Bitcoin. Bom, cá estamos, e o Bitcoin ainda vivo, está sobrevivendo, e bateu o preço recorde, superou 1.200, então a Empiricus, sim, nessa previsão, errou. Quem tivesse comprado lá, teria, ou pelo menos quem tivesse comprado no dia que a Empiricus disse que não era um bom momento, teria tido um belo lucro, mais de 30% em dólares. As razões pelas quais o Ricardo não advoga comprar Bitcoin, não acha que é um bom investimento, algumas delas eu até já refutei, já falei sobre isso num vídeo que eu vou postar aqui o link, porque ele trata do Bitcoin basicamente por três prismas, por um prisma, que é o prisma da moeda. Segundo ele, se o Bitcoin é moeda, pretende ser moeda, então que se analise o Bitcoin como moeda de troca, como meio de troca, como unidade de conta, não é um bom meio de troca, poucas pessoas aceitam, não é unidade de conta, não há nada precificado basicamente em Bitcoin, verdade, e como reserva de valor também não se presta muito porque é muito volátil. Então as pessoas basicamente estão querendo comprar Bitcoin apenas pela expectativa de que o preço vai seguir subindo até o dia que ele não sobe mais. Essa é a visão do Ricardo e por isso ele acha que há outras formas de se proteger de governos e diversificando em outras geografias e tudo mais. Isso está errado. Na minha visão, isso realmente está errado. Nesse vídeo eu falo um pouco sobre isso, sobre a segunda parte de não ser uma boa forma ou de não ser a melhor forma de se proteger de governo. Eu vou tratar em outro vídeo sobre isso, porque hoje, na verdade, é apenas, não para falar muito de teoria, mas sim da realidade. Então eu quero terminar com esses dois gráficos para vocês verem como foi o call da Empiricus desde então. E também já deixar aqui uma previsão minha e um desafio para a Empiricus, porque o Bitcoin daqui a 2 anos, na minha previsão, vai estar 25% mais alto do que o preço de hoje, digamos 1.200 dólares, e eu creio que em 2 anos o Bitcoin vai estar superando 25% esse preço de 1.200 em dólar. Essa é a minha previsão, e para acabar, os dois gráficos na tela, até o próximo vídeo. For hours and then to the point where that thing was my own.